Está calor aí, o sol está brilhando aqui na nossa região, ele brilha sempre. Você sabia que o câncer de pele é o câncer de maior incidência no Brasil? Você quer aprender como se prevenir desses raios ultravioletas? Vamos fazer uma visita agora ao quiosque do Litorâneos, que fica no Praça Shopping. Vem comigo! Ela passa por um processo que é fio a fio. Então essa proteção é fio a fio, ela é permanente, ela não sai com as lavagens do dia a dia. Você pode lavar ela milhares de vezes que ela não sai. Então ela tem o fator 50 a mais, tá? E ela chega a proteger 98% dos raios solares. E ela tem um diferencial também da marca, apenas do produto da marca Litorâneos, que ela é geladinha, então também é um diferencial e também não sai com as lavagens. A gente sempre tem exclusividade, novidade sempre, estampas novas sempre também. É bem difícil repetir, sempre tem novidades por aí. E a credibilidade vai ainda mais longe, porque ela tem uma certificação internacional na Austrália, né? Isso, com certeza, é a certificação da Arpansa, tá? Quem conhece deve saber. Uhum. Então, tem qualidade. Quem que pode usar uma roupa Litorâneos? Qualquer um? A gente vende para todos os públicos, tá? Quanto para infantil, feminino, masculino, adulto. Serve para moda, praia, para o dia a dia, para moda esportiva. Então, a gente consegue atingir todos os públicos. Bom, e filtrar os raios é super importante. As pessoas acham que é só aquele momento que a gente vai para a piscina ou para a praia, mas não é, né? Está sempre protegido, é muito importante hoje, porque o câncer de pele é a maior incidência no Brasil, né? Com certeza, a gente até tenta passar isso para os nossos clientes, que não é só beleza, ir em piscina, porque todo mundo pensa, né? Ah, é só para a piscina. Não, é no dia a dia mesmo, para a gente proteger desses cânceres que está cada dia maior. E ter a proteção, né? Para prevenir, mesmo que não tenha, para fazer essa prevenção. Olha que bacana, você tem aquele amigo com a pele branquinha, corre pra cá que ainda dá tempo de comprar presente de Natal, né? Com certeza, vem que tem muita novidade. Então, vamos mostrar aí as peças? Vamos sim. Sabrina, uma peça mais bonita do que a outra, né? Sim, você fica deslumbrada porque realmente tem... As peças são bem lindas. Eu vou mostrar aqui uma das peças, tá? Temos mais opções, que é a peça infantil para criança, que é o roupão. Temos ele quanto estampado, quanto ele liso. Também tem aquele diferencial do produto, que é geladinho, mostrando mais uma vez, tá? Temos também o sapatinho, que é novidade, muito bom para crianças que estão aprendendo a andar e até para outras crianças, porque ele não escorrega, ele é confortável e serve tanto para piso quente, quanto para entrar dentro da água, pisar numa cachoeira, ele é para tudo. Temos também masculinas, calças de compreensão, tá? Ela serve para não dar cãibra, para circulação, tem vários benefícios, é bem legal também. E é só masculina? Tem masculina e feminina também. Temos as blusinhas, quanto feminina quanto masculina também, para usar no dia a dia, para você entrar na água, para você... Bom, uso em geral, ela serve, tá? Ela tem a produção, manga comprida, eu tenho ela estampadinha e lisa também, quanto masculina quanto feminina. E infantil também. Uma opção de chapéu, isso daqui é uma viseira. Eu tenho essa opção que ela é inteira lisa e também tenho a opção que é duas fases, que é estampada por fora e lisa por dentro. Dá para usar dos dois jeitos. E também tem a proteção solar. Bom, e super importante para essas mulheres aqui de Rio Preto, que são super vaidosas e que não podem tomar sol no rosto de jeito nenhum. Com certeza, né? E é lindo, né? Tem estilo para usar no dia a dia. Olha essa saia, que divina. Essa saia maravilhosa para que, ó, para sair, super linda. Tá? Também temos produtos que dá para atingir o público que queira, né? Com um produto mais chique. E temos também nossas saídas de banho, que são lindas. Temos várias opções estampadas, lisas, tá? Temos os tamanhos também variados, bem legal também. E tem também as boias, né, Sabrina? Sim, são lindas. É bem legal, tem proteção solar também e ela, um diferencial é que ela não fura. E ela tem a parte de baixo do corpinho, tá? Que ajustável. Tem como ajustável e os bracinhos. Então a criança não vai afundar, não vai pra frente nem pra trás. Então é bem legal para as mães que estão procurando segurança para os filhos, né?
E tem os pesos, tá? É de acordo com o peso de cada criança. E Sabrina, nós estamos aqui no Praça Shopping, né? Você tem um quiosque aqui e são 100 unidades espalhadas por todo o Brasil. Mas quem é daqui da região, vem aqui no Praça, né? Exatamente, vem, a gente está aqui no Praça Shopping. Horário, agora a gente está ficando até as 10 da noite por causa do Natal e o Ano Novo também. E é só vir conhecer a gente tem Instagram, tá? É só entrar lá, Litoraneos RP. E também, qualquer dúvida, é só chamar pelo WhatsApp também.